Fala galera, beleza? Como é que estão todos vocês? Sejam bem-vindos ao canal Klein Motors Mecânica Automotiva, seu canal de mecânica aqui no YouTube. E eu acredito que para muitos esse é o vídeo mais esperado aqui do canal, né? É o vídeo onde nós vamos fazer a montagem do motor da BMW 320i N20 Turbo. E vamos montar o virabrequim, torquear ele, usar o plastic gauge para a gente conferir as medidas, as folgas, e depois a gente faz aquela montagem bacana. Bora pro vídeo. Em cima da mesa aqui todas as peças, os parafusos, esse virabrequim enorme, os pistões. Quero mostrar para vocês aqui a diferença, ó. À direita a biela que entortou e à esquerda uma biela saudável, né? Vamos pegar aqui na luz, ó. Vamos ver se a gente pega aqui na luz. Olha aí o tanto que essa biela entortou, né? Peço desculpa pela câmera, mas a gente vai voltar com a câmera antiga, a câmera de imagem boa. Foi-se, né? Aqui está o colo, o mancal inferior do bloco, onde é que estão as bronzinas. A gente vai colocar o plastic gauge aqui, o bloco em si já com suas bronzinas. A gente vai agora lubrificar, passar mais um ar, lubrificar aqui, né? Vamos colocar o virabrequim, vamos colocar o plastic gauge, colocar lá, montar e conferir as folgas. O plastic gauge é esse material, é um cordão de cera retificado, onde a gente coloca, dá o torque, ele vai expandir e aqui a gente vai, por essa régua, descobrir qual é a folga que tem no motor, ok? Polias variáveis, bico injeção direta, valve tronic, as torres, conjunto de filtro de óleo, mas o trocador de calor, os comandos, a flauta de distribuição dos bicos, mais o comando do valve tronic, roda fônica, é assim. Velas a gente vai testar ainda, ver se estão em bom estado. Esse pistãozinho aqui não foi nada fácil de encontrar. Esse aqui é o tensor da borra corrente da bomba de óleo. Sensor de rotação. Aqui temos a abraçadeira da turbina. Bomba d'água que foi comprada usada para esse carro, que veio faltando. E é mais ou menos por aí que a gente vai começar, beleza? Então, bora pro vídeo, vamos fazer a montagem. Aqui estão as correntes já posicionadas no virabrequim. Essa aqui é a corrente do sincronismo. Essa é a corrente da bomba de óleo. Falou, turma. Vamos lá, vamos montar isso aqui. Vai ficar show de bola esse motor. Fala, turma. Vamos ver se vocês conseguem ver. Ó, plastic gauge aqui. Plastic gauge aqui, ó. O cordãozinho ali. Ali. Aqui também. E aqui também. Agora a gente vai vir com esse mancal aqui. Vai colocar. Vai dar o torque correto. A gente vai pegar o torque no Dr. E. Depois a gente vai desmontar. E vai ver qual é a expansão do plastic gauge. E com a régua que vem na própria embalagem, a gente vai descobrir qual é a folga radial desse virabrequim. E aqui, galera, doutoria na mão já, tá? Imprimi as folhas para a gente poder usar com mais facilidade. Enquanto eu não tenho a TV aqui no salão, a gente vai imprimindo. Então, aqui a gente bujão do kart, parafuso, fixação da bomba d'água, fixação da bomba de óleo, fixação das bielas, fixação do cárter ao bloco, fixação do volante ao virabrequim. E o que a gente quer agora é a fixação dos mancais ao bloco do motor, né? A gente vai apertar os parafusos aqui na sequência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Então, de 1 a 10 começa com meio quilo, 2 quilos, 90 e 90 graus. Beleza? Então, a gente vai dar esse torque ali. E depois a gente vai destorquear para ver o plastic gauge. Fala, turma! Olha aqui, ó. Folga radial, folga de óleo do virabrequim, ele é entre 0,20 e 0,020 e 0,046 milímetros. Vamos lá ver quanto ficou lá no carro? Agora sim, ó. Agora nós temos aqui o plastic gauge aqui já pressionado. Ó, nós temos a marca aqui, uma marca aqui, outra marca aqui, a marca desse aqui e a marca desse aqui. Então vamos lá, vamos conferir todas, ó. 0,025. 0,025 aqui também, 0,025, 0,025 e 0,025. Então, o virabrequim aqui está entre 0,020 e 0,046. Ele está perfeito. É só a gente agora lubrificar bem essa parte aqui, passar o silicone que vai aqui na volta, torquear o mancal de novo como se deve, seguindo as ordens do doutor Ye, e depois
A gente vai para a próxima etapa, que é botar a bomba de óleo aqui. Não, antes da bomba de óleo, botar os pistões. Aí a gente vai medir as bielas com plastic gauge também. E depois, tudo certo, torque. E põe bomba de óleo, cárter, vira o motor e o parcial está pronto. Para mancar já com um torque correto, né? E a gente tem que ver se o verbrequim está girando livre, ó. Olha aqui, ó. Um dedo e girando livre. Assim que tem que ser. Beleza, galera? Agora a gente vai fazer a conferência das folgas de biela. Depois nós vamos dar os torque, montar pistões e anéis. E vamos partir depois para bomba de óleo e cárter. Então é isso aí, galera. Agora chegou a parte, né, que a gente vai começar a botar os pistões do carro. Ó, bielas da Kolber Schmidt, da KS, bronzinas de biela aqui, tá? Seguindo a literatura técnica, com calibre de folgas, a gente estava medindo as folgas aqui, ó, desse espaçamento que tem nos anéis, tá? Aqui nós temos os dois anéis de raspagem e aqui nós temos os anéis de compressão. Beleza, turma? Então é isso aqui que a gente está fazendo. Medimos as folgas que tem aqui, ó, entre uma ponta do anel e outra. Estão todas dentro do padrão, dentro da medida. Então agora é colocar os anéis no pistão, as bronzinas, encaixar o pistão aqui e depois a gente vai lá medir a folga do óleo naquele colo lá do verabrequim, ó, junto com o plastic gauge novamente. Beleza? Bora, deixa eu trabalhar aqui. Quando tiver montado, a gente chama vocês. Pronto, galera, anéis montados. Ó, todos montados. Agora a gente só vai acertar o ângulo deles, lubrificar, prender com a cinta e colocar. Anéis foi da Hastings, um jogo de anel que vem dos Estados Unidos. Então, anel top de linha, tem uma boa qualidade, ó, made in USA, uma boa qualidade e é bem mais barato que os anéis BMW, tá? Beleza? Vamos lá. Pronto, galera, anéis colocados, bronzinas colocadas, tá? Olhem a cor dessa bronzina, como ela é bonita e a cor que estava a bronzina antiga, ó, tá vendo? Toda a cimentação dela acabou. Carro remapeado é assim, né, gente? Tudo que você tira de potência, alguém sofre a pancada. É isso aí, galera. Agora a gente começou, ó, os pistões colocados. Já cortei o plastic gauge daqui. Cortei um plastic gauge para aqui. A gente vai botando um pouquinho mais pro meio aqui. Opa. A gente ajeita ele ali com calma. Pronto. Agora a gente vai botar as capas, torquear e ver qual é a medida que está. Pronto, galera. A gente já esmagou o plastic gauge aqui. Ô, Roger, qual é a medida então, doutor? Tá 0,025 até 0,071. 0,025 até 0,071. Então vamos lá, entre 0,025 e 0,071 nós temos aqui exatamente 0,051, 0,051. Está dentro da medida. Tá top. Beleza. Então agora a gente vai medir as outras duas bielas. Então, galera, Roger já fez mais um plastic gauge aqui, tá vendo aqui? Ficou a mesma medida. Ó, o Roger aí cuidando dos cachorrinhos, cachorrinhos barulhentos. Então vamos ver lá. A medida que deveria ser, ó, mesma coisa, ó. 0,051, 0,051. Então a medida de folga radial está perfeita, tá? Então vai ter uma boa lubrificação, não vai vibrar, não vai bater, não vai rajar. Aqui tá ok. Agora a gente vai dar o torque. Lembra qual é o torque daqui, Roger? 2,5 kg mais duas etapas de 70 graus. Então o Roger vai dar o torque aqui e nós vamos terminar de montar a parte, o parcial dela. Vamos colocar a bomba de óleo, cárter e fechar e vamos partir pro cabeçote hoje, hein? Vamos lá então, galera. Agora tá na hora de botar a bomba de óleo aqui no lugar. Então o que que a gente fez? Primeiro pistão aqui em PMS. A gente olha ali, ó. Ó, PMS ali. E qual é que é o ponto da bomba de óleo? Aqui, ó. Nesse furinho aqui. Eu acho que vocês não vão ver, mas olha lá. Eu vou girar, ó. Sumiu. E foi. Apareceu de novo, ó. Você bota um pininho ali. Trava. Pistão em PMS. Vem aqui e encaixa essa engrenagem, ó. Depois agora é só torquear esse parafuso que vai aqui. E deu, tá tudo certo. Aí depois de tudo certo ali, você vem e puxa o tensor da corrente da bomba de óleo. E pronto. Você vai ter uma bomba de óleo sincronizada e tudo perfeito.
É isso aí, galera. Então vamos para a próxima parte, que é cárter, virar o carro, botar os retentores, começar a botar as capas de corrente superior e vamos lá, que esse carro tem que funcionar. Sim, meus amigos, olha aí, o nosso motor da BMW já se encontra com o parcial totalmente fechado. Cárter já está no lugar, como vocês podem ver aqui, ó. Cárter já está aqui. Sensor de detonação está aqui, ainda vou regular a posição deles depois quando entrar o chicote, tá? Corrente e as corrediças aqui da corrente já está aqui no lugar. O que nós vamos fazer agora? Olha aqui, ó, junta do cárter foi uma nova da Elrig. Esses kits aqui do trocador de calor, junta da tampa de válvula, e esse aqui é o retentor do volante, original Elrig. A junta do cabeçote de aço da Elrig e os parafusos do cabeçote estão aqui, ó. Ó. Tudo aqui dentro, beleza? Então, agora é botar a junta do cabeçote aqui e vir com ele, sim, esse cabeçote lindo e maravilhoso que o Jairão deu um talento nele para nós aqui, né? Tive que mandar lá para a retífica projeto para dar aquele trato. Olha que superfície maravilhosa que está, né? Então já vamos entrar com o cabeçote aqui e depois torqueá-lo. Aí sim, aí vamos ter que começar a montar o Volvitronic, que não é uma tarefa fácil. Então, galera, parafuso da Elrig, a gente vai lubrificar todos eles. Aqui a caixa deles aqui. Cabeçote, vocês viram, já encaixei. Vou subir a corrente aqui, botar os parafusos, torquear. E é isso aí. Por enquanto, o nosso vídeo vai ficando por aqui. No próximo vídeo, a gente vai fazer a montagem do Volvitronic. Vamos fazer o sincronismo desse motor. E depois, instalação e funcionamento dele, né? Então é isso aí, galera. Muito obrigado. Espero que tenham gostado do vídeo. O motor da BMW está tomando jeito aí. É nóis, vamos conversar um pouquinho aqui. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Nosso vídeo hoje se encerra para não ficar muito longo. Espero que vocês tenham gostado. É atualizações da BMW N20 Turbo 2013, 14 ou 14, 15. Eu nunca lembro o ano dela direito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, compartilhem nas suas redes sociais. No próximo vídeo, montagem de Volvitronic, sincronismo e funcionamento. Ou talvez dois vídeos, eu não sei ainda, porque eu quero fazer um vídeo Volvitronic bem elaborado para vocês entenderem como funciona a montagem desse sistema, que é bem complexo, tá? Difícil, as molas são bem pesadas. Então vai deixando aquele like maroto, se inscreve no canal, eu já falei que se inscreve, né? Eu tô repetindo as mesmas coisas aí. Mas deixa aquele comentário bacana, compartilha nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp. E é isso aí, meu, muito obrigado, até o próximo vídeo.